Salve rapaziada, beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. Estou de volta com o Maikari aqui no Cleveland Cavaliers. Estamos naquele contrato de 10 dias com o Cleveland, né? Se você não viu o último vídeo, vai lá dar uma olhada no vídeo de volta aqui do Maikari, que eu expliquei tudo o que aconteceu. Se você caiu aqui pelo clickbait do LeBron e pelo jogo do Lakers, dá uma olhada no último vídeo, porque nós estamos num contrato de 10 dias só com o Cleveland. Depois dos 10 dias, eles podem chutar a gente ou continuar com a gente para os playoffs da NBA. Lembrando, olha aí a tabela. A temporada já está acabando. Vamos enfrentar o Lakers, o Toronto ainda, o Chicago, o Brooklyn, que é sempre pesado. No último jogo, o Milwaukee. Então, estamos perto dos playoffs. Vou mostrar para vocês como está a temporada da NBA até o momento. Aqui está, rapaziada. A tabela da NBA está assim no momento. Estamos atrás do Brooklyn, do Atlanta, do Milwaukee, Miami, Philadelphia liderando. Miami e Philadelphia liderando. Cleveland indo aos playoffs, mas precisamos abrir os olhos para esse final de temporada, as coisas podem desandar a qualquer momento. Boston Celtics logo aqui no nosso pé, né, chegando, querendo também a nossa vaga. Nós estamos na sexta colocação da conferência. Lá do outro lado, New Orleans Pelicans. Sim, New Orleans com Zion. Zion aqui, 91 de over. Aqui ele não tá de miguezinho, ele tá jogando. A Isaiah vindo do banco, sexto homem. Mocolo, o time tá muito forte, esse time do Pelicans. Aqui no 2K, pelo menos, né? E o Utah em segundo, Memphis aí do Jamorango, né? Lakers tá mal aqui. Será que o Lakers não vai pros playoffs, velho? Será que o Lakers não vai pros playoffs? Também tá mal aqui o time do Lakers. Vamos para o jogo contra o Lakers, né? Vai jogar aí, ó. Anthony Davis tá em quadra. LeBron James vai jogar também. Kendrick Nunn vai ser titular na posição de armador no time do Cleveland, cara. LeBron voltando a Cleveland, lutando por playoffs aqui também. E o nosso time, depois do último jogo maravilhoso contra o Denver, está de volta. Vamos. And the starting lineups have concluded. So just sit right back and relax. We'll be back in just a moment. Aí tá, o Garland vindo. O novo time do Cleveland, né? LeBron James. O homem de Ohio, né? O homem que pode-se dizer que é o dono da cidade, né? Falando nisso, rapaziada, eu tô vendo que os tênis ali estão genéricos. Lá no Instagram vou abrir votação pra galera lá. O Klay Thompson tá no Lakers agora que eu vi. O Klay Thompson está no Lakers. Tá, vou abrir votação lá no meu Instagram pra gente escolher os tênis aí dos titulares aqui do Cleveland, tá? Meus amigos, Klay Thompson está no Lakers. Esse jogo vai ser dificílimo. Tá aí LeBron James, 22 pontos por jogo na temporada, 8 assistências, 7 rebotes, 49% de futebol. O homem tá quente. Vambora, Kobe Jr. está em quadra, olha lá, ó. Kendrick Nunn, Klay Thompson, LeBron James, Dwight Howard e Anthony Davis. Time pesado, né? Dois pivôs aí, Lakers. 16 pontos para o Kobe Jr., 22 para o LeBron James. Tá aí o homem, parelheiro. Tá aí o KJ, novo garoto da cidade. Será que ele continua? Esse uniforme do Cleveland é muito lindo. Tá maluco. Garland. Já solta o Garland. LeBron James. Vai dar espaço, LeBron? Você vai dar espaço, LeBron? Você vai dar espaço, LeBron? Pra três. Duque Nunn. Marcando o LeBron James. Vai ser difícil, hein? Olha, dupla screen, velho. Open bar screen. Porra, você, LeBron. Calma, Garland. Que bolinha. Que fadeaway maravilhoso pra cima do Kendrick Nunn. Olha só, ele tava num mismatch moral ali, né? O jogador mais baixo que ele. Olha essa jogada maravilhosa. A jogada pra lembrar o Kobe, né? Bora, olha o LeBron. Klay Thompson sozinho, LeBron pede a bola.
A bola é do Anthony Davis. Do Garland. Vai dentro, o Garland toma o bloco do Dwight Howard. Vai levar. Olha o passe. Passou dentro do Jarrett Allen. Olha o Jarrett Allen. Nice jogado. O time trabalhou bem a bola. 2-6. Bom. Passo de pronto. É difícil segurar o homem, né? Anthony Davis. Que defesa fez ali o Mobley. Olha a bola no Dwight Howard. Foi, a jogada foi muito rápida. Passa no Jarrett Allen, vai ter que chutar o Garland. Levé, a bola nele! Pra 3! 15-10. São os moleques de Cleveland. Bola no LeBron. Calma, Levé. Calma, Levé. Precisa forçar. Olha o Levé, velho. O passe lá da frente com o Levé. Olha o time do Cleveland. Do corner! Pra 3! Olha que bolinha. Olha que bolinha ele acertou. Fingiu que ia fazer infiltração. Fez o step back da linha de 3 pontos e conecta mais 3 pontos. Pede a bola, Jarrett Allen não consegue conectar. Que foi isso, velho? Olha o Kendrick Nunn sozinho no corner, time. Não pode errar essas jogadas, velho. Falta a marcação. Bom que tenta sair, marcação é boa, mas no Anthony Davis. Klay Thompson, Malik Monk, ele vai dentro, marcação de Jarrett Allen subiu. O Mobley pega o rebote. O Kobe Jr. consegue sair do Klay Thompson e faz pra entrar. Que jogadaça no Klay Thompson, que não é mais aquele, não é mais o mesmo, né? Olha o behind back deixando o Klay Thompson completamente congelado. E finalizando com a enterrada maravilhosa. Por outro ângulo, olha lá. Meus amigos, tirou o Klay Thompson completamente da jogada. Tenta sair do Levé. Anthony Davis marcado pelo Jarrett Allen. Vambora, ele tá na ISO com o Jarrett Allen. Jarrett Allen, Jarrett Allen! Mais curtinho. Vambora, vambora, Levé. Vambora, Levé. Pra 3! Vambora, Garland. Passe rápido do Garland. Bola do Garland. Na linha de 3. Pra 3. LeBron James pede bola. Bola no Jay Augustin. Outro toque. Enquadra também. Vambora. Acelera, Garland. Olha a bola no Levé. Olha a bola no Levé. Porra, Levé. O Otto Tuck, que pegado! Ai, tá bom, tá bom, vambora, vambora, vambora. Olha o Garland, olha o Garland. Ai, essa bola não caiu. Na linha de 3. Pra 3! Tocado pelo Levé. Opa, pirulito roubado. Vambora, vambora. Vamos, Garland. 3, vai, filhão! Olha esse contra-ataque, bola do Garland. E ligação direta com o Levé. It's showtime, os novos garotos de Cleveland. Conexão diretaça do KJ com o Levé. Depois do passe do Garland. Que bola do Levé. Que bola do Levé. Bola para 3 pontos. De takeover, bola no Levé! Meu Deus do céu! Os garotos de Cleveland, amigos! Os cavaleiros de Cleveland! Ó, passou, foi embora! Sai daí! Fora! O couro! Calma, o couro! Alô, o couro! Meu Deus do céu! O Okoro tentou posterizar o LeBron
e foi bloqueado. 18 pontos para o KJ na noite, 12 pontos para o Anthony Davis. Tô marcando o Anthony Davis? Bora nele. O Anthony Davis. Peguei, porra, vambora. Cobertura de defesa. Dwight Howard no corte. Olha o LeBron. Olha o LeBron. Quase que eu peguei ele. Olha a bola no Mobley. Olha a bola no Mobley. Que cestaça. Não. Ah, essa marcação não era minha. A gente ali no Lever. Lever no LeBron. Meu Deus. Vamos, Lever. Salve esse ataque, Lever. Vamos, LeBron. Em cima do Mobley. Em cima do nosso garoto. Olha o Evan Mobley. Para o LeBron James. Olha o LeBron. Contra-ataque. Malik Monk lá em cima. E o Tapinha conseguiu evitar. Passe do Garland. Olha o Garland do corner. Ai, acabou não caindo. Olha o Malik Monk. Olha o Malik Monk. 62-58, time. Bate na massa. Vamos, Garland. Não, nossa senhora. Calma, Lever. Tava marcado dessa vez. Clay Thompson. Vai empatar o jogo. Calma, Lever. Calma. Calma, Lever. Meu Deus. Olha o Anthony Davis. É mesmo, porra. É mesmo pro Anthony Davis. Marcação no Kendrick Nunn. Malik Monk. Olha o LeBron. Olha o LeBron. Ai, pula direito, velho. E vira o placar. Pode dar. Média distância. Na média distância, conecta os dois pontos. Olha o KJ. Olha o KJ. Na média distância também, ele também tá quente. LeBron. Lili. Klay Thompson. Meu. Olha o Klay Thompson, porra. Chama a parede. Vem a parede, o passe lá em cima. Jarrett Allen, filho. É um monstro. Achei que vinha arremesso e não veio. Olha, subiu todo mundo pra contestar. E no contra-ataque. Passe do Mobley. Passe do Mobley. Vamos pro contra-ataque. O Klay Thompson, ele tá muito forte. Olha o Kendrick Nunn, sobe nele, Jarrett Allen dá um bloco no green light, filho! Marcado em pocket, LeBron, porra, no bolso do Mobley. Calma. Jogada com o Garland. Jogada do treinador com o Garland lá no corner. Pra três pontos, porra, vamos, time. Bola lá dentro. Olha o Klay Thompson. Marcação chegou insana. Consegue retomar. Olha o contra-ataque. Bola lá em cima. Ai, o LeBron James tira um passe. Meu Deus do céu. Que maluco covarde, cara. Lá vem a screen. A screen do Lever. Ela veio. O Garland aproveitou. Foi dentro. Tem o Lever sozinho. A bola é no Lever. Na meia distância. Esse time joga igual música. Calma, Mobley. Isso, garoto. Recomeçou. Inteligente. Calma. Olha o Garland. Jarrett Allen. Pra três. LeBron. Contra o Mobley. Olha o LeBron. Em pocket. Em pocket. Protegeu, soltou no LeBron. Olha o LeBron. Tentando passar pra. Que vitória dos Cavaleiros de Cleveland. 114-104. Que vitória, rapaziada. 114-104. 29 pontos pro KJ, 10 assistências. Jogou muito bem no jogo de hoje também. O homem do jogo, KJ, né? KJ, né? KJ, né? Olha, ele jogou demais, velho. Deixou o jogo vir pra ele, né, velho? Não tá tentando roubar o protagonismo de ninguém. Garland jogando. Olha a box. 29 pontos pra ele. 22 pro Lever. 20 pro Garland.
6 assistências pro Garland, jogando bem demais. 5 bolas de 3 de novo do KJ, 4 do Levert, 4 do Garland. Time jogando bem, Cedi Osman com 8, Mobley com 7 pontos, mas ele jogou muito bem marcando o LeBron. 3 blocos do Mobley, velho. Jogando muito bem o time do Cleveland. Tô gostando demais desse modo de jogo. Os jogadores da CPU aqui estão jogando muito bem. Vocês querem ver o Lakers, provavelmente, né? 21 pontos do Klay Thompson. Deixa eu ver quantas bolas de 3. 5 bolas de 3 do Klay Thompson também. Anthony Davis com 20. LeBron James com 19 pontos. 10 assistências e 9 rebotes. Ele foi muito bem marcado pelo Mobley em algum momento da partida. Tô gostando muito desse modo. Ainda vou fazer um tutorial de como jogar o modo carreira nesse modo aqui, que é o My NBA, né, que é o antigo My League do 2K. Funciona para qualquer 2K e funciona para qualquer geração, Next Gen ou Current Gen. Vou fazer um tutorial mostrando para vocês aí como é que funciona, beleza, rapaziada? Bom, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esqueça de fazer aquela avaliação de sempre com o seu like, seu comentário. Siga nas redes sociais, Twitter e Instagram, que é muito importante. Valeu, rapaziada. Vou ficando por aqui. Nos vemos no próximo